Olá, meus amigos, minhas amigas do canal Alternativos Bahia News e do Marcos Bahia Oficial. E aí, tudo bem com vocês? Eu espero que vocês estejam na graça e na paz. Pessoal, estou passando aqui no nosso canal a título de informação, tendo qualquer novidade referente ao sistema Alternativos, vocês sabem que chega aqui no nosso canal. E por falar em novidade, finalmente saiu as atualizações tão aguardadas por vocês, né? Finalmente essas atualizações saíram, eu vou deixar elas no comentário abaixo desse vídeo que vocês estão assistindo aí, tá? Mas antes eu pediria a você que tá me vendo aí, deixa aquele joinha para fortalecer, que é o seu like, clica nele. Caso ainda não é inscrito no nosso canal, junte-se a nós, sempre tem informações importantes dos alternativos, clica no botão de inscrever abaixo, ative o sininho das notificações e compartilhe esse vídeo com mais pessoas. Lembrando que esse canal tem o oferecimento da loja parceira Bahia Eletro. Tá a fim de comprar o seu aparelho, mas não sabe aonde? Então venha para o lugar certo, Bahia Eletro, nessa eu garanto. É entrega garantida para todo o Brasil. Bahia Eletro. Bom, vamos lá. E quais foram esses aparelhos que receberam novas atualizações? Primeiro, eu queria aqui parabenizar o pessoal do suporte, né? Que realmente honraram aquilo que disse para nós. Eu vim aqui no nosso canal, informei a vocês que dentro de 24 a 72 horas eles iriam lançar atualizações aí para volta do serviço para esses modelos. E finalmente saiu as atualizações tão aguardadas. Vejam. Bom, meus amigos, eu estou falando da Tanig, ela que lançou a atualização ontem, dia 3. Não deu pra gente fazer esse vídeo, eu tava aqui na correria, mas eu já tinha informado aqui no nosso canal que iria sair atualizações para esses modelos. Além da Tanig, outra marca também lançou atualizações, eu vou deixar todas elas no comentário. Saiu para o P930, vocês estão vendo aí, mas além dele, saiu também para o P920. Com uma observação sobre o IKS, algumas pessoas encontram-se com o IKS off, a marca, o suporte está ciente disso, estão trabalhando para viabilizar, para resolver isso quanto antes, tá? Sobre a questão do IKS para algumas pessoas que tá off aí, tá certo? Eles estão trabalhando em cima disso, saiu para o P918 também, atualização ontem, dia 3, o SKS, o 61, 613 e 75, tá funcionando aí nessa nova atualização que eu vou deixar abaixo no comentário. Além da Tunic, ontem também eu havia anunciado, mais cedo no nosso canal, sobre atualizações surpreendentes, atualizações surpresa da Duosat, o Twister, que recebeu atualização, um aparelho já antigo, né? Com melhorias, o Prod HD Nano recebeu a atualização, esse que vocês estão vendo na tela, e também esse aí, o Prod HD, os antigos, receberam novas atualizações da Duosat ontem com melhorias. Eu vou deixar elas no comentário, caso você ainda não viu esse anúncio que a gente havia feito ontem, anunciado aqui no nosso canal, acontecendo aqui você fica sabendo. Muito obrigado pela presença de cada um de vocês, deixa aquele joinha, seu like, que sempre eu trago informações importantes dos alternativos. Tchau, tchau!